Essa daqui é a minha primeira partida. E olha só, os minis Skibidi já tá saindo daqui do túnel. Se você não vive numa caverna, você sabe muito bem o que é Skibidi Toilet. Os cabeças de privada e os cabeças de câmera estão em guerra. E eles estão lutando até hoje numa guerra mundial de cabeças de privada. Isso tá muito famoso no YouTube. O que eu vou fazer vai ser colocar o meu primeiro personagem aqui, ó. E agora o meu segundo personagem, eu vou colocar ele bem aqui, ó. Aqui, desse jeito, nessa ponta. E agora meu terceiro personagem, eu vou estar colocando ele bem aqui, ó, o Speaker Man. E só meu segundo personagem já tá dando conta de acabar com esses bonequinhos, rapaz. Essa daqui é literalmente a minha primeira partida que eu tô jogando nesse jogo. E eu tenho aqui apenas o primeiro personagem que o jogo me dá, que é esse daqui. Eu vou estar ativando aqui o Skip. Vou estar ativando o Skip porque eu vou acabar com esse jogo. E a primeira coisa que eu vou fazer vai ser dar upgrade nesse bonequinho aqui. Olha só, ele vai estar acabando muito mais rápido. Bem, você já sabe como é que funciona o jogo, né? Vamos adiantar isso aqui. Vai! Esse vídeo foi patrocinado pela StarPack. Se você joga Adopt-me ou quer comprar Robux, esse é o site pra você. E se você quer ganhar um pet grátis sem fazer nada, faz isso aqui. Vai no site deles, faz o cadastro e aqui você vai usar o meu código XMarcelo. Aí você vai rodar essa roleta aqui e se você tiver sorte, você vai ganhar coisa muito top. E pra pegar o pet que você ganhou, você vai ter que adicionar a conta que eles mandam. Segue ela e quando entrar, é só pedir trade pra ele. O link do site deles vai estar aí na descrição. Dá pra comprar qualquer pet que você quiser. Eles custam R$1 no máximo cada pet. Mas só compra se você tiver condição, né? Não vai ficar enchendo o saco dos seus pais. Também dá pra comprar Robux se você quiser. Agora começou a ficar um pouquinho mais complicado, mas eu já tô dando conta. Olha só, eu coloquei alguns separados, um aqui, aí outro aqui, e aí eu coloquei mais dois ali, caso esses aqui passar. Chegamos no meu primeiro mini boss. Esse daqui é o Large Toilette, mas ele já tá tomando aqui o sacode. Já vai embora, Large Toilette. Nesse momento tá muito fácil o jogo, daqui a pouco vai tá vindo o boss. Então o que que eu tô fazendo? Não tô gastando meu dinheiro aqui agora e tô juntando. E chegou agora o meu segundo mini boss, outro Large Toilette, mas ele vai tomar aqui só outro sacode. Dá uma olhada, ó. E agora vem o boss, finalmente! Vamos começar essa brincadeira. Ai, ai, nada melhor do que uma vida relaxada. Enquanto eu tô de boa aqui me escondendo... Finalmente chegou a wave do boss. Cadê você, boss? Cadê você? Eu tô te esperando, apareça! Caramba, velho, eu tô vendo aqui que tem a polícia Toilette. Caramba, tem realmente polícia nos cabeça de privada. Velho, tem DJ Toilette, caramba! Então os cabeça de privada fazem até festa, ô louco! Ele chegou! Não, não, esse daqui é o mini ainda. É o Large Toilette. Chegou ele! O boss Toilette! Chegou a hora da gente mostrar a nossa força, rapaz. Só que olha, ele já tá aqui, ó. O que que eu vou ter que fazer? Vender esse daqui e colocar ele aqui, tá vendo? Agora que começa a brincadeira de verdade. Então a gente vê que vende aqui, coloca aqui, aí dá upgrade aqui, ó. Aí sempre tem que vender, ó. Então eu vou vender todos esses daqui. Aí, ó, todos eles, esses aqui eu vou tá vendendo. Ó, vou vender logo, vende tudo. Todos eles aqui já vai acabar. E agora a gente vai colocar aqui, ó, nesse cantinho aqui, ó. Coloca todos eles aqui nesse canto, porque ele já deve estar vindo. A gente vai colocar tudo aqui, ó, tá vendo? Agora que começa o jogo a ficar realmente um pouco difícil. Por enquanto tava bem fácil, mas agora que vai ficar difícil, ó. Coloca todos eles aqui, ele vai dar muito dano agora, ó. Coloca tudo, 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 ó. Já chegou ali, já chegou aqui. Vou colocar o próximo aqui, ó. Dá upgrade. E agora, velho, ó. Vambora, dois, vambora. Vambora, coloca aqui. Deixa eu vender aqueles ali que já foi também. Agora que começa o jogo ficar tenso. Vende tudo aqui. Ele já perdeu metade da vida. Metade da vida. Tá, por enquanto tá tranquilo. Deixa eu vender todos esses aqui. Vende tudo, vende tudo. Ó, vende tudo. Rápido. Caramba, velho, será que vai dar tempo? Ó, o que que eu vou fazer? Tá, por enquanto ele tá de boa. O que que eu vou colocar? Vou colocar o restante aqui, ó. Fazer o máximo de upgrades. Vai colocando tudo, ó. Coloca aqui. Aí coloca o próximo aqui. Caraca, agora realmente, ó. Upgrade, ele já deve estar chegando. Upgrade, olha lá, tá chegando, tá chegando. Upgrade, coloca aqui, upgrade. Coloca outro aqui, upgrade. E vai gastando todo o dinheiro, tá? Porque agora que a brincadeira vai começar de verdade, ó. E aqui já prepara pra vender. Prepara pra vender, prepara pra vender. Prepara pra vender e prepara pra vender. Beleza, e tá com 6 mil de vida. Prepara pra vender tudo. Coloca outro aqui, ó, dá upgrade também. Vambora, filho, vambora, faz a fileira, faz a fileira. Vambora, é agora que a gente acaba com ele, tá? Upgrade. Vamos colocar tudo enfileirado, ó. Upgrade. É agora, fi, é agora. Ele vai sucumbir agora, ele vai sucumbir. Acaba com ele. Acaba com ele, acaba com ele, acaba com ele, acaba com ele. Acaba. Essa foi a nossa primeira partida de Toilet Tom.
essa foi a nossa primeira partida de Toilet Super Tower Defense. Eu acho que é esse o nome. E acabamos de ganhar, né? Como de costume. Só que, velho, o que eu quero, na verdade, vocês estão vendo bem ali, tá? É aquilo ali que eu quero. Então a gente vai vir aqui, ó. E você pode ver que tem aqui os mais tops de todos. A gente pegou aqueles mais podres, mas tem aqui o Glitch Cameraman e o Upgraded Titan Cinema Man. Caramba! Não basta ser Titan Cinema, tem que ser Upgrade Titan Cinema Mamãe. Caramba, doido, esse jogo realmente é maluco. Então, velho, vocês já sabem o que eu vou fazer, né? Quero os personagens mais top pra gente brincar aqui de verdade. A primeira coisa que eu vou fazer, então, vai ser ativar o Robux Infinito gastando com a primeira Game Pass de Luck, tá bom? Eu não vou comprar nada sem Luck, porque eu tenho que aumentar a minha sorte. 200 Robux, já foi. E olha só, eu tenho aqui um Luck Boost, eu já nem vou precisar comprar, né? Porque eu já tenho aqui pra usar um. Ah, não, tem que comprar sim, esquece. Vou comprar um Luck Boost por 100 Robux, porque eu vou estar ativando toda a Luck possível desse jogo. E agora vamos usar. Beleza, agora eu já tenho bastante luck, vocês estão vendo, mas ainda tem um problema, eu só tenho 50 de dinheiro e pra tá abrindo a caixa, eu vou precisar de 100 de dinheiro e pra abrir 10, eu vou precisar de 900, é óbvio que eu vou precisar comprar 20 mil de coins, beleza? Vamos gastar aqui, e agora eu vou tá comprando de novo, vamos gastar 5 mil Robux pra comprar os melhores personagens. Agora eu já tô aqui com 40 mil de dinheiro, rapaz, me respeita! Acabei de ativar Robux, Vinito. Beleza, então vamos lá, hein, velho, vamos lá, vamos ver se eu vou conseguir coisa boa, vou sumar meus primeiros 10. Eu nunca joguei esse jogo. E olha, eu acho que eu consegui só os lixo, tá? Consegui só os lixo. Acabei de abrir a minha primeira vez e eu acho que eu só peguei lixo, rapaz. Olha isso, doido, só lixo. Eu não sei se é lixo, né? Porque o mais top que eu peguei é esse de 16%. Mas agora vamos abrir mais 10. Opa, opa, lendário, hein? Pegamos lendarinho. 4%? Também não sei se é bom, velho. Eu tinha que pegar um mítico. Comenta aqui nos comentários se você joga esse jogo e como é que eu devo jogar. Me dá dica. Vamos abrir agora mais 10 e pegamos aqui outro lendário, mas nada de mítico ainda. Abrimos aqui mais 10, nada de top ainda. Mais 10 e nada de mítico. Mais 10 e nada de mítico. Mais 10 e nada de mítico. Me dá um mítico. Não é possível que eu não vou pegar esse daqui, velho. Acabei de gastar meus 10 mil primeiro. E olha só, vamos ver se eu peguei alguma coisa boa. E peguei 3 lasers cameraman. Eu não sei se é muito bom, mas provavelmente não é, não. Opa! Pegamos nosso primeiro mítico. Pegamos nosso primeiro mítico de 0,4%. Olha só, ele parece que é bom, né? Glitch cameraman. Comenta aqui se ele é bom ou não. Eu não sei, eu não faço ideia. Comenta aqui. Sério, mas pegar esse de 0,4% aqui, velho, deve ser muito da hora. Eu não sei se isso aqui vai funcionar, mas eu vou comprar agora o VIP. O VIP. Eu espero que aumente minha sorte, mas eu acho que não vai funcionar não, mas vamos comprar assim mesmo. Acabei de gastar os meus primeiros 20 mil coins nesse jogo e consegui apenas um mítico, então já dá pra dar uma ideia que você teria que gastar 20 mil coins pra conseguir um só. Mas pelo menos consegui aqui, ó, 3, 4, 5 lendários. Vamos continuar abrindo, se vir coisa boa, eu volto. Eu tô com 19 mil, eu tenho que conseguir mais um mítico. Mas eu só vou usar um na minha tropa, né? Então não faz muito sentido conseguir dois do mesmo. Opa, mais um glitch cameraman. Acabei de gastar mais 10 mil e consegui dois míticos. Olha, mas eu peguei bastante lendário mesmo. Uma hora depois. Eu gastei 40 mil de dinheiro nesse jogo. Eu não sei se é muito dinheiro ou não, mas eu acho que provavelmente é. E consegui apenas dois míticos. Então, basicamente, você vai gastar 20 mil pra cada mítico. E eu tô vendo aqui que existe 156 mil desse personagem. E esse aqui existe 1 milhão. Esse daqui existe 5 milhões. E esse daqui eu nem preciso falar, né? 31 milhões, ô louco. Então, o que eu vou fazer agora? Vai ser equipar esses personagens. Vamos equipar todos eles e eu vou estar utilizando na minha próxima partida. 1, 2, 3, 4, 5. Acabei de equipar todas as tropas tops, vamos lá. E agora eu realmente não faço ideia de como é que vai ser. Eu não testei esses outros personagens, vou estar colocando um aqui. E eu já tô vendo que o range dele é muito maior do que aquele primeiro que eu tava, tá? Olha só. É, mas ele é bem lento pra atirar, tá? Vamos colocar dois aqui. Opa, por enquanto tá tranquilo, né? Ele vai conseguir acabar com esses personagens aí bem de boa, ó. Eita, caramba, doido, passou! Ô, louco, aí também zoa com a minha cara. Tá, deixa eu dar skip, eu vou conseguir mais 100. Vou colocar mais um aqui, ó. Ô, louco. Mano, mas esse cara aqui não vale nada, doido. Não vale nada. Ah, não, vou skipar de novo. Eu quero personagem melhor. Doido, os personagens tá tudo passando. Caramba, velho, não vai dar, não. É, por enquanto ainda tem salvação. Eu espero. Vamos colocar mais um aqui. Ai, caramba. Ufa, beleza, deu bom. Meu Deus, vai dar bom é nada, rapaz. Eu tô lascado. Nossa senhora, já era. Nossa, não vai ter como não. Não vai ter como não. Será que vai ter? Não, não vai ter como não, não vai ter, não tem como, doido, não tem como, não tem como. Ó, passou. Ó, esse aqui passou. Meu Deus!
bicho. Meu Deus do céu, não tem condição. Ah, não, você só pode tá brincando com a minha cara. Não é possível. Ah, não, velho, não, pera aí, calma lá, não tem como. Ah, não, velho, aí você tá brincando comigo também. Eu vou colocar logo esse gigantão aqui, ó. Vou colocar ele aqui no meio, que ele vai pegar tudo, ó. Será que é bom? Nossa, cara, mas você é bom demais, ô louco. Ah, é a primeira vez que eu tô jogando, tá? Não sei se é bom ou ruim não, tá? Não sei. Mas vou que ele vai atacar ali, ó. Ele vai atacar aqui também, tá vendo? Olha só que bom. Nossa, muito top. Meu Deus, mas esse daqui salvou a pátria, tá? Graças a Deus ele serve. Vamos colocar agora esse daqui de 200. Eu espero que ele seja um pouquinho diferente, velho. É um homem TV. Ó, eu não sei como é que ele vai ser, mas parece que ele é da hora também. Não faço ideia, vamos ver. Olha, velho, esse bicho salva demais, cara. Que delícia. Ah, tá, ele ativa o poderzinho dele, ó. Aí ele fica nessa cor e aí acaba com eles, né? Nossa, muito bom. Vamos colocar o boss agora. É a primeira vez que eu vou testar ele. Eu não sei como é que ele funciona. Vou colocar aqui agora. Coloquei o boss. Ele é um glitch cameraman. Velho, o que que esse bicho faz, doido? Nossa senhora, doido. É, eu não entendi muito bem. Ele dá um sacode, né? Olha só, ele vai lá e tutu. Ah, mano, não é tão da hora assim. Eu pensava que ele ia dar, tipo, muito mais top. Mas é, né? Não é um personagem de se jogar fora. Ele é da hora até. Nossa, eu acho que ele no upgrade deve ser muito louco. Mas por enquanto, meu personagem favorito tá sendo esse daqui, tá? Tá sendo esse daqui. Ele é muito bom, ó. O range dele é muito alto. Ele é tipo um sniper. Olha, eu tô vendo que tá chegando os outros aqui, doido. Eu vou tomar é dano, tá? Deixa eu colocar esse daqui pra ver se faz alguma diferença. Ah, mas é o mesmo. Nossa, eu acho que eu gastei meu dinheiro à toa. Nossa, eu acho que eu vou perder. Ah, eu vou perder. Eu não acredito nisso. Vou perder, cara. Não vou. Ai, meu. Você tá me zoando. Ah, não. Não perdi, não. Que bom, né? Beleza, né? Tá safe ainda. Não entendi. Caraca, doido. Mas tá todo mundo passando. Que história é essa, cara? Não tem como. Ai, não. Ah, não, velho. Você tá me zoando. Tá todo mundo passando. Não. Ah, velho, olha isso. Não. Tá, beleza. Pelo menos tá de boa. Ainda tenho vida. Ainda há esperança. Não sei o que eu tô fazendo, velho. Eu não sei se meus personagens tá bom. Eu tenho que aprender a jogar isso aqui mais. Tá, deixa eu fazer upgrade nesse daqui, ó. Eu tenho que começar a fazer upgrade. Esses lixo aqui, velho, não vale de nada. Nossa, agora que eu perco mesmo. Acabou de vir um boss. Nossa, mas já era. Não, já era nada, fi. Tem esperança. Oxi. Mano, o que ele fez? Ele deixou meu boneco dormindo. Ah, mas voltou. Nossa, doido, o que foi isso? Filha da mãe, olha isso. Eu não sabia que isso acontecia, não. Vou colocar mais um desse daqui, ó. Sniper americano. Ô, esse daqui é muito bom, velho. É o melhor que tem, olha só. Ele pega muito de longe, é muito top. Ah, mas eu não tô acreditando nisso, não. Eu vou perder de novo. Ah, não. Ô, louco. Não. Já era. Ah, não tô acreditando nisso não, velho. Esquece, velho. Eu sou muito ruim nesse jogo. Eu acabei de perder, vocês viram o que aconteceu. Mas eu vou tentar agora uma segunda alternativa. Eu vi que esse exclusivo Spider Crate aqui, ela é muito boa. Eu vou estar comprando essa caixa. Eu espero que venha pelo menos esse daqui de 0.1%. Pelo que me falaram, ela é boa. Esse daqui também é bom. Todos aqui, na verdade, são bons. Pelo que me falaram, né? Esse daqui também parece que é muito bom, é tipo um que repara. Não faço ideia, cara. Aí nos comentários vocês comentam pra mim como é que funciona esse jogo, beleza? Então o que eu vou fazer? Eu vou comprar... Vamos comprar 20 dessa daqui? Eu acho que vai ser tipo uns 4 mil Robux que eu vou ter que comprar esses coins, né? Essas gemas. Vamos testar pra ver se é boa. 5 mil Robux, hein? Literalmente gastei 10 mil Robux aqui nesse jogo. Vamos gastar 5 milzinho. E agora, velho, vamos lá. Vamos lá, tô com esse tanto de gema, vou conseguir comprar aqui bastante. 20, vou conseguir comprar 20. Agora, antes, vamos comprar um boostzinho. Boostzinho de luck, eu já tenho luck, VIP, tudo ativado. Vamos agora usar um boost de luck. Tá aqui o VIP ativado, e esse aqui tá ativado também. Agora vamos lá, hein. Vamos tá abrindo aqui, ó. Vamos abrir, ó. Puf, beleza. Abri 10, comprei. E agora, como é que tá aqui, ó? Ah, fica aqui, né? Olha isso, velho, tem como vocês me mandar a caixa também, tá? Se vocês puderem mandar aí sim, se vocês me mandar, eu começo a jogar esse jogo, eu pego só os melhores, só pra mostrar pra vocês. Então vamos lá, velho, eu tô com 10, eu consigo abrir 10 aqui, vamos abrir direto, ó. Beleza, eu não sei se eu peguei, ah, acho que eu peguei aqui algum diferente, né? Tá, eu peguei câmera spider, eu peguei esse câmera spider que é 29% e peguei esse daqui de 70%, óbvio. Mas o de 1% eu não peguei. Mas não tem problema, né? Não tem problema. Vamos abrir agora mais 10. Se vir mais 10 agora... Mas eu não tinha comprado 20... Ah, não. Eu tenho que comprar agora, né? Burro! Vamos comprar aqui mais 10. Beleza.
Agora vamos abrir, hein? Vamos abrir Open 10 e... é, consegui as mesmas de novo. Pegar aquelas lá é meio difícil, hein, cara. Pegar 0.1% é meio complicadinho de pegar. Mas, ó, eu sei também que tem um farmer, que é o Farmer Pumpkin. Eu não consegui pegar. Ela tinha um cara no que eu tava jogando aqui, ele me falou que era muito boa, né? Mas eu não consegui pegar ela. Beleza, mas eu peguei o Camera Spider e peguei esse Spirky Spider. Não faço ideia, vamos testar aqui o deck com elas, tá? Vamos testar. Cara, como é que é? Equipe. Ah, tem como equipar os melhores, né? Equipe Best. Caraca, o jogo realmente ele me coloca aqui, ó. Equipe Best, ele mesmo me oferece o que eu precisava. Tá bom então, velho. Vamos voltar. Deixa eu escolher um novo aqui. Vamos pra câmera bem HQ. Vamos pra esse daqui e vambora. Pronto, vai começar aqui a partida. O que eu preciso fazer necessariamente? Eu vi que o povo pro, eles deixam tudo aqui o primeiro passar. Então eu vou dar um auto skip aqui mesmo. Eu não sei se eu deveria deixar isso aqui passar não, tá? Mas ok. Será que eu deveria isso aqui passar, cara? Não sei se eu deveria deixar passar não, hein? Ô louco, tá, mas eu vi uns caras deixando passar. Então vou deixar passar a primeira wave. Vamos deixar a primeira wave passar, ó. Tem 500 aqui? Não sei se vai ser muito difícil ou não. Mas vamos deixar passar. E agora eu tenho que ver qual que eu vou colocar. Se eu vou colocar esse daqui. Olha, parece que é muito da hora. Deixa eu ver, eu acho que eu vou colocar ele aqui, ó. Não, aqui assim, tá vendo? Aqui assim é top, ó, aqui. E aí tem esse outro aqui também, que parece que é a mesma coisa. Eu não sei qual que é a diferença de qual, velho. Esse daqui custa 300. Tá, vamos dar skip aqui. Pronto, eu já tenho 300. Aqueles ali tá vindo. Então eu vou colocar de 300, porque eu acho que mais caro melhor, né? Coloquei, ó. Ah, tá vendo? Esse daqui você já pode ver que ele é um pouquinho diferente. Ele vai nos personagens. Tá, interessante. Olha o... nossa! Dava pra colocar? Olha o range dele, é duplicado. Não, eu tenho que dar upgrade. Será que se eu der upgrade vai pra tudo isso aqui? Nossa, se fosse assim eu deveria ter colocado aqui, ó. Não sei, velho, não sei. Acho que... é, ele é bom, ele é bom. Pelo que eu tô vendo aqui, ele é bom. Já tá dando uma grande diferença, tá? Naquela primeira lá eu tava tomando um cacete. Nossa, mas agora tá bem melhor. Tá, agora que eu peguei esse daqui de 300, eu vou colocar esse daqui de 200 agora pra testar pra ver se é bom também. Vou dar skip aqui na wave e vou colocar ele bem aqui, ó. Olha, tá faltando só mais 20 de dinheiro. Só mais 20 de dinheiro. Parece que é bom, né? Não sei. Pronto, vou colocar ele agora, já tô com dinheiro suficiente. Vou colocar ele bem aqui, velho. Bem aqui assim, ó. Beleza, bem aqui. Aqui, aqui assim, top. Beleza, agora eu tô com dois spider. Esse daqui é o speaker spider, esse daqui tá dando aqui o damage. Ah, esse aqui dá 50 de damage. Deixa eu ver aqui. Esse daqui dá 100, tá vendo? O radius dele é 10. O cooldown dele é 0.5. E o walk run, ele anda mais rápido. Não, nossa, esse aqui é muito superior, velho. Essa câmera aqui. Esse aqui é lixo. Ô, louco, essa câmera aqui não vale. Esse daqui não vale de nada. Esse daqui é bem melhor, tá vendo? Esse daqui é tipo uma versãozinha pior do que esse daqui, ó. Esse Camera Spider aqui parece que ele é muito melhor. Então imagino quando eu fizer o upgrade dele. Deve ser muito top. É, mas ele já tá tendo um pouquinho de dificuldade, tá vendo que ele tá dando dois hits pra acabar com o bicho. Tá, mas por enquanto tá fácil, tá fácil. Esse daqui, Sniper, acho que eu nem vou tentar colocar ele não. Esse daqui é o quê? Laser Cameraman. Esse daqui é o mesmo do que esse mítico aqui, ó. Então não vale a pena colocar ele não, vale mais a pena colocar o mítico, né? Então é, tipo, esse daqui é o mesmo que esse. E esse daqui é o mesmo que esse. Esse Sniper aqui é um Sniper que é a mesma coisa desses câmera, dessas aranhas. Sei lá, velho, eu tô entendendo o jogo, mas por enquanto, tipo, eu peguei personagens que é a mesma coisa. Tipo, esse é igual a esse, esse é igual a esse, que esse é igual a esse, entendeu? Caramba, doido, é um pouco complicado de entender. Mas ok, vamos deixar aqui o auto-skip, por enquanto tá bem fácil. Eu preciso de dinheiro pra dar upgrade, eu acho que quando eu dar upgrade nessa aranha, velho, vai ficar muito top. É por isso que eu precisava de uma farm também. Eu sei que no Tower Defense normal a gente tem farms. E aqui também tem farmers. Eu precisava de uma farm pra tá me ajudando. Tá, mas por enquanto, ó, tá bem fácil. Ele tá conseguindo acabar muito rápido. Porque, ó, o cooldown dele é 0.5. Então ele consegue acabar com os bichos muito rápido. Só que eu vou ter um problema. Como eu tiver o auto-skip, vai vir vários desses aqui. E aí já tá vindo os outros tolete. Mas eu preciso logo fazer o upgrade, ó. Vou pegar dinheiro aqui agora e vou fazer o upgrade nele. O bom é que o range dele é muito largo, velho. Então se tipo um passar, ele vai atrás. Nossa, cara, que delícia esse personagem. Ele é muito top e eu nem comprei ele na loja, tá? Eu comprei ele por caixa. Ó, ele já melhorou, ó, tá vendo? O range dele já aumentou bastante. Ele já tá acabando com esses aqui, ó, de 160, muito mais rápido. Ó, já tá vindo um monte. E pelo que eu tô vendo aqui, ó, tá vindo aqui, ó. Tá vindo um boss, um mini boss. Nossa, esse boss aqui é chatão, velho. Ele vai deixar meu boneco dormindo. Nossa, agora que eu lembrei dele, velho. Nossa. Tá, eu vou tentar colocar outro, velho. Vou tentar colocar outro bem aqui, ó. Colocar... não, eu coloquei o errado! Nossa, mano, eu coloquei o errado, não era pra ter colocado esse daqui não, cara. Coloquei o errado, eu ia colocar esse daqui, que é o mesmo. Tá, mas o bom é que eu acho que... ó, tá.
Nossa, eu coloquei o errado. Não sei se vai atrapalhar minha gameplay. Deixa eu tirar o auto-skip. Tá vendo? Ele vai fazer ele dormir, ó. Olha lá, vai fazer meu outro dormir, cara. Nossa, velho. Será que eu... Nossa! Tá, vou tentar colocar outro desse daqui, ó. Colocar ele bem aqui, ó. Aqui no meio aqui, ó. Colocar outro desse aqui, dessa câmera. Coloquei. Coloca outro dessa câmera. Coloquei outro dessa câmera. Nossa, mas esse boss é muito poderoso. Nossa, lá, ele fez meu boneco dormir. Nossa, beleza, mas ele... Acabei com ele. Deixa eu tentar fazer o upgrade aqui, ó, mais rápido. Nossa, mano. Será que eu... Nossa, doido, tá vendo? Fica difícil. Caraca, doido, tá ficando muito difícil. Caraca. Ai, meu Deus. Tá, eu vou tentar colocar outro desse daqui, ó. Ah, eu acho que eu não deveria colocar esse aqui, velho, mas vou colocar outro. Tá, coloquei outro, beleza. Eu acho que só esses aqui já vai conseguir dar conta. Tá, mas mesmo assim, ó. Tá, eu precisava fazer o upgrade. Tá, eu acho que esse daqui já foi. Meu Deus, olha o tanto passando aqui, eu não vi. Cadê minha câmera? Ai, caramba. Deixa eu fazer o upgrade. Nossa, doido, eu sou muito... Não, ou eu sou muito ruim, eu não tô sabendo jogar. Não, quem é ruim não sabe jogar, né? Tá, mas por enquanto tá tranquilo, velho. Tá tranquilo, pelo que eu tô vendo aqui, vai passar de boa. Agora o que que eu vou fazer? Não, acho que eu não vou precisar dar upgrade nesse daqui não. Beleza, deram conta, hein? Deram conta. O que que eu vou fazer? Vou fazer mais um upgradezinho desse daqui. É, por enquanto tá de boaça. Nossa, velho, eu pensei que eu ia perder agora, tá? Caramba, mas já tá vindo outro boss. Nossa senhora, doido. Tá, mas por enquanto tá tranquilo. Não tá difícil jogar o jogo não. Tá, esse aqui eu vou usar de 400 pra dar upgrade. O bom que esse daqui, ele deixa meu boneco atordoado, né? Então, tipo, ele vai passar e vai deixar esse daqui atordoado. Mas enquanto esse daqui fica atordoado, esse daqui tá vindo pra acabar com aquele ali. Entendeu? Então é top, velho. Vamos ver na prática, eu quero ver na prática, ó. Ele vai deixar atordoado, quer ver, ó. Puf, deixou atordoado, tá vendo? Zzz, tá atordoado, mas enquanto isso, ó. Os outros bonecos tá acabando com ele. Nossa, olha esse rapidão. Tá vendo? Entendeu? Esse daqui serve pra ficar atordoado enquanto os outros batem nele. Ah, garoto, comecei a gostar desse jogo, hein. Olha só, tá fácil, cara, tá fácil. Esse daqui até que é bom, tá. Pensei que ele era ruim, mas ele dá aqui 100 de damage. Cadê minha câmera? Essa câmera aqui também é muito boa, cara. Ela é muito boa, sério. Muito boa mesmo. Olha só, ah, garoto, agora sim, velho. Tá top, tô gostando. Beleza, tá fácil, não tá difícil o jogo. Tá bem de boa. E até que tá gostoso de se jogar. Eu vou pegar 1500 pra fazer o upgrade na minha câmera. Vou fazer upgrade nessa daqui, velho. Porque essa daqui foi a primeira que eu coloquei. Mas olha só, o range dela tá pegando aqui, ó, um lado que não tem nada a ver. Essa daqui é melhor, tá vendo? Então vou fazer upgrade nessa daqui. É, tô começando a entender. Agora eu vim esses bonequinhos rápido. Olha, vamos ver se vai ser difícil. Como eles são rápido? Não. O bom é que a câmera tem um cooldown muito pouco, velho. Aí, nossa, acaba muito rápido. Tá, beleza, por enquanto tá de boa, ó. Tá vindo aqui mais... Aquela hora eu tomei logo um cacete naquelas partidas, na primeira partida que eu joguei, mas agora tá fácil, ó. Tuf. Essa aqui já tem um pouquinho mais de vida, mas as minhas câmeras acabou com eles. Eu preciso logo de mais dinheiro, velho. Ah, eu não vou skipar porque eu tô jogando realmente um pouco difícil. Ó, tá vendo, ó. As câmeras já tá tendo um pouco de dificuldade. Tá, essa aqui não é a minha câmera. Calma. Qual que é a câmera? Essa daqui. Tá, upgrade. Beleza, fiz o upgrade. Ah, agora sim, rapaz. Ah, moleque, tô gostando. Que da hora! Oh, esse jogo é muito bom. Não sei porque que eu não gravei ele antes. Eu tô meio assim, eu não tô brincando muito, porque eu tô meio focado, tá? Eu tô meio focado aqui, eu não sei muito o que que eu tenho que fazer. Porque é a terceira vez que eu tô jogando, né? Porque a primeira eu ganhei no fácil, essa aqui tá médio. Ó, vou fazer o upgrade nesse daqui, velho. Senão ele fica inútil, né? Tipo assim, no level 1 ele fica inútilzão. Agora eu vou precisar de 800. Tá vendo, velho? Por isso que seria uma boa farm. Porque, tipo, a falta de dinheiro faz eu não ter upgrade. Eu quero muito fazer upgrade, mas eu não tenho dinheiro. Eu tenho que esperar as partidas. Nossa, agora é 2, hein? Mano, agora é 2. Mas o problema é, tá de boa por enquanto, ó. Ele vai acabar, ele vai deixar esse aqui atordoado. Ó. Tá, por enquanto tá tranquilo. Tá tranquilo. Tá de boa pra caramba. Nossa, mas eu quero ver o boss, velho. Nossa, o boss, eu não sei como é que eu vou fazer, não. Porque na primeira partida eu pegava, vendia, colocava, entendeu? Mas o boss eu não sei o que eu vou fazer, não. Tá, já tô com mais 1500. Vou fazer mais um upgrade aqui, ó. Nessa câmera. Não, sério, essa câmera é muito boa. Cadê a câmera que eu tenho que fazer upgrade? Essa daqui, ó. Vou fazer mais um upgradezinho nela. Beleza, velho. Eu vou fazer um corte, porque senão vai ficar muito chato. Mas tá de boa por enquanto, tá de boa. Bem, agora eu vou dar uma pelada, tipo, eu não sei porque que esse daqui é tão bom, velho, sendo que ele é mítico, mas eu joguei com ele, eu não achei tão da hora assim não, tá? Mas eu vou colocar ele aqui assim mesmo, vou colocar ele bem aqui, ó, nessa ponta,
Aqui, ó, beleza. Só que eu acho que quando eu fizer upgrade nele, ele vai ficar muito poderoso. Eu acho que provavelmente deve ser isso. As primeiras versões dele devem ser muito fracas, mas olha o damage dele. Nossa, agora que eu tô vendo. Pera aí, olha só, o damage dele é 1500. Beleza, 1500. O radio deles é 25, que é pouco, mas olha, o cooldown dele é 0.5. E depois, se eu comprar, vai 0.3. O cooldown dele é muito baixo. Tipo, é o mesmo cooldown praticamente dessa câmera. Não, é mais rápido que esse. Nossa, velho, ele é muito top, ó. Ele dá muito de dano. 1500, ah, agora eu tô entendendo porque que ele é tão top. Nossa, agora sim, velho, ó. Ah, garoto, ó. Antes os bichos estavam chegando tipo aqui, né? Mas agora eles não passam nem dali, ó. Interessante, tipo, esse daqui é a mesma coisa desse daqui, se você parar pra ver, ó. É a mesma coisa. Esse daqui é mítico, né? Olha lá, ó. Nossa, esse boss aí nossa, esse boss aí foi amassado, cê é louco. Beleza, mas ó, eu tô ainda desconfiado que na parte do boss eu vou sofrer um pouco, tá? Mas ó, 4 mini boss. Vamos ver se vai, como é que vai ser. Tipo assim, eu acho que vocês já sabem, deve estar amassando, você é muito noob, né? Eu faço isso aí com o olho fechado. É porque é a terceira vez que eu tô jogando. E pra terceira vez jogando, eu acho que eu tô indo bem, tá? Terceira vez jogando, já tem um mítico, já tem esse top aqui. Tipo, é a terceira vez que eu tô jogando, então eu acho que tá bom, né? Não faço ideia. Eu tenho que jogar mais, não sei, acho que tá bom. É, eu vou esperar acontecer mais alguma coisa top. Eu acabei de fazer o upgrade do meu boss, né? Do glitch, esse daqui que é o mítico. E olha só, dá uma olhada como é que ele é muito OP. Eu meio que sabia, né? Falei, mano, por que que esse daqui é tão OP? Tipo, ele é mítico, sendo que ele nem é tão bom. Mas, velho, ele no level máximo, ele é tipo o mega poderoso, entendeu? Ele é muito top, olha isso, os bichos não tá passando aqui. Tá, o que que eu vou fazer então? Eu sei que daqui a pouco vai vir um boss, né? E aí eu vou ficar meio prejudicado. Então, olha só, ele tá fazendo isso daqui. Eu vou colocar outra aqui, ó. Vou colocar outra aqui. E agora eu vou fazer o upgrade, ó. Só que o bom dele, que são só 3 upgrades. E agora esse daqui de 6 mil é o último upgrade. Isso que é o bom dele, velho. Esse daqui level 4 é o último. Só que por enquanto tá bem tranquilo, né? Eu não sei, eu escolhi a dificuldade média. Eu não sei se é tipo... Olha isso, velho, os caras... Nossa senhora, doido, ó, tá acabando. Você tá louco, doido. Esses aqui na dificuldade média arrasta. Doido, imagina eu colocar vários desses daqui, mas com farm. É sério, se eu tivesse a farm, eu colocaria vários desses, ó. Esses dois aqui, ó, esses aqui já tá ficando até inútil. Porque esses dois aqui, ó, vai acabar com esse jogo, tá? Você tá maluco, velho, você tá maluco. Eu vou deixar até o skip aqui, porque tá muito fácil, você tá louco. Caramba, tá muito da hora, esses dois é muito OP. Ai, ai, nada melhor do que uma vida boa relaxando enquanto meus escravos fazem as coisas para mim. Pronto, agora vamos fazer o upgrade no último, velho. Tamo com 2 OP agora. Agora que ninguém passa mesmo. Eu vou colocar até outro aqui, doido. Vou colocar outro bem aqui. Mas e quando vir um boss, velho? Não sei o que que eu vou fazer não, tá? Tá, vou colocar mais um aqui, ó. Vou fazer o upgrade nele. Agora tamo com 3. Rapaz, mas mesmo assim com 3 tá meio complicadinho ali, hein? Nossa, doido, não sei não, hein? Ih, olha os boss, olha os boss, olha os boss. Jetpack e polícia. Nossa, será que esse de jetpack aqui, esses aqui não pega? Ah, não, pega sim, cê é louco. Caraca, ô. Ô, louco, desgrama. Até com 3 tá um pouco difícil. Ah, mas eu vou ter que dar upgrade agora, tá? Nossa, eu tô vendo o boss, velho. O boss eu acho que vai ser muito complicado. Olha esse daqui, mutante tolete. Será que esse daqui não é o boss, não? Não, 21 não é não, deve ser tipo no 25. Nossa, olha o tanto dinheiro que eu tô ganhando, velho, cê tá maluco. Mas já foi? Nossa, eu pensei que eu ia ter um pouco de dificuldade nele, mas tive não. Beleza, né? Já foi também. Agora eu vou colocar mais um, velho. 4 agora, 4. Vou colocar bem aqui, ó. Nossa, doido agora. 4 desse daqui. Tá louco? Eu achei que ele era um lixo no começo do vídeo, mas ele é muito top. Caramba. Tá, vamos ver, né? Eu acho que vai até 25, é isso mesmo. Ai, ai, nada melhor do que ficar de boa, doido. Eu já tô há meia hora aqui nessa partida. Você tá louco? As partidas desse jogo duram demais, velho. Ô, tem que diminuir um pouco isso aí, tá? E olha só o que que tá vindo, velho. Mutante tolete. Caraca, isso aqui tem nada a ver, doido. Como assim? Deixa eu ver se tá difícil acabar com eles, ó. Ah, mas isso aqui tá muito fácil. Você tá maluco, ó. Doido, olha só, doido. Tô acabando com os bichos, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Será que dá pra colocar mais um? Mais umzinho. Oh! Caraca, esse daqui é muito top, velho. Acho que eu vou... esse boss não vai ser de nada, tá? Você tá louco, velho. Esse daqui é muito poderoso, ó. Esse glitch cameraman, por isso que ele é mítico. Agora que eu entendi de verdade porque que ele é mítico. Ah, vou dar até skip aqui logo, tá? Eu acho que a Wave 30 é a última. Finalmente, você tá louco. Meia hora no jogo. Não é possível, cara. Vambora, velho. Vambora acabar com isso aqui logo. Eu já tô ficando até estressado. Vou dar upgrade aqui. Será que dá pra colocar mais um? Não, não é possível que dá pra colocar mais um, velho. Acho que isso aqui deve ser, com certeza deve ser a última wave. Eu espero que sim, né, velho? Eu espero que sim. Vamos ver aqui, ó. Tentar colocar mais um.
pra acabar. Esses aqui, ó, não vai dar nem pro cheiro. Velho, sério, tem que acabar agora, velho. Tem que acabar agora, não tem como, não tem como. Ó, tá fácil, tá fácil. Será que dá pra colocar mais um aqui? Vou colocar mais um aqui, ó, nesse cantinho aqui, ó. Você tá louco, velho, quanto que dá pra colocar desse? Nossa senhora, Dudu, eu vou acabar com o boss. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Ó, esse daqui já tem 100 mil de vida, hein. Vem, cadê o boss, mano? Ah, não, não. Ah, você tá de brincadeira que eu vou ter que chegar até o Wave 50. Não, você tá louco. Não, você tá louco. Não é possível. Não, não, não. Doido, que jogo safado. Não, o jogo quer que eu fique aqui quanto? Quanto tempo? Duas horas jogando isso aqui? Não, não é possível, doido. Oxi. 98% concluído. Vamos lá. Ah, ganhei. Oxi. Ah, nem foi tão... Ah, ô louco. Não, mas isso aqui é muito OP, velho. Esses míticos aqui realmente... Deu pra vocês verem que o poder do Robux é imensurável, velho. Com o poder do Robux a gente pegou dois desse top. Então tá bom, velho. É isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fique todo mundo aí com Deus. Top demais, velho. Gostei, tá? Só um. Só esse daqui, velho. Nossa, ó, chegou outro ali em upgrade Titã Speaker Man. Esse daqui também deve ser da hora pegar, tá? Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Ativei o Robux infinito aqui desse jogo e acabei com ele, beleza? Fique todo mundo aí. Eu amo vocês e tchau.